was hitting that spoon for 30 minutes, and now he's gonna eat the crème brûlée with the same spoon. Creme brulee. Ai, que delícia. Eu vou experimentar. Ó, mas a textura tá boa, viu? A textura tá boa. Bichinho, coitado. Quase entrou pra dentro do cu. Sumiu pra cima. Com essa colher satanizada. Olha, chegou a entortar. Ave Maria, Satanás. A colher tá raqueta aqui. Quase virou do avesso. Tentaram aqui bem muito. Bom, pessoal, mesmo depois de queimar a boca, ele... Tell me is putting that in. Continuou comendo o creme brulee. Mas só falou ali da textura mesmo. Ó, mas a textura tá boa. Na hora de falar o gosto, ele ficou mudo. Não conseguiu falar, não conseguiu nem soltar um som.